Fala galera, pois bem, hoje trazendo pra vocês um vídeo um tanto quanto diferente que nem era pra sair hoje, mas devido a esta notícia extremamente bombástica, principalmente para o Você Se Lembra, porque vocês sabem que Harvest Moon é um jogo muito a cara do Você Se Lembra. Nós já tivemos mais de 70 fucking episódios da série de Harvest Moon Back to Nature, que ainda vai continuar. Eu vou terminar o quarto ano, como eu prometi que ia terminar pra vossas senhorias. Eu amo aquele jogo demais, então não vai ser nenhum problema eu continuar a série pra vocês. Então sim, Harvest Moon é uma das marcas do Você Se Lembra. E hoje lá no Twitter, meu povo bonito, povo cheiroso, mandaram muito essa notícia pra mim. Me bombardearam com essa nova notícia de um novo jogo da franquia Harvest Moon. Porque a Natsumi hoje ela tava boba, hoje ela tava cheirosa. Ela deu um tapa na cara de todo mundo falando: ó, tá aí, vocês pediram um Harvest Moon novo pra Wii U? Toma na cara, tá aí pra vocês. E todo mundo tá escutando agora: ah, vai sair só pra Wii U, não vai sair pra Play 4, não vai sair pra Xbox One. É, realmente, Play 4, Xbox One não vai sair, mas vai sair pra PC, velho. Vai sair Harvest Moon pra PC, velho. Então vai ser pra Wii U, pra PC e talvez uma versão tanto quanto reduzida pro iOS e o Android. Vai sair uma versão pra essas duas plataformas, mas eu acredito que sim, um pouco reduzida. Eu acho que não vai rodar da mesma maneira que vai rodar no PC e no Wii U. Mas, meu povo, esse novo Harvest Moon vai se chamar Seed of Memories, ou seja, Harvest Moon, Sementes da Memória. E sim, vai ter uma versão deste Harvest Moon novinho em folha, lindo de morrer, pra PC, mano. Que foda, feio. A versão do Wii U com certeza já vai ser linda de morrer, agora do PC, velho. Agora assim, nossa. E hoje era pra ter saído o Digimon, tá? Porque eu terminei já os meus afazeres, já estou com o Mega Dramon e deve sair o episódio ainda hoje, se não der pra upar hoje, porque eu tenho algumas coisas ainda pra fazer e pode não dar tempo, povo. Vai sair amanhã no vídeo das 11, ali entre as 11 e 11 e meia, podem ficar tranquilos, tá? Mas voltando ao Harvest Moon, que também vai sair pra PC, vai sair pra Wii U e essa outra versão do iOS e Android, que talvez, penso eu, vai ser uma coisa um pouco mais reduzida ou só algo que faça complementar a sua experiência no jogo principal. Nós não temos muitos outros detalhes sobre o jogo. Não tem nada sobre como vai ser a fazenda, como vai ser a jogabilidade, quais os itens, quais os nomes, qual o nome da cidade, por aí vai. Então a gente não tem absolutamente nenhuma outra informação a não ser Harvest Moon Seed of Memories, o título do jogo, e as plataformas que ele vai sair. Talvez, só talvez, a gente veja um gameplay dele na E3. Essa E3 esse ano, véi, véi do céu, vai sair muita coisa louca. Estão dizendo que vai ser rumor do Dark Souls 3, vai sair agora o Harvest Moon também, muitos outros jogos novos. A gente pode esperar, porque essa E3 vai pegar fogo, véi. Mas vai ser muito louco. E pra quem não sabe quais são os dias da E3, vão ser do dia 16 ao dia 18 de junho, tá? Ou seja, tá quase aí, tá batendo na nossa porta. E com certeza saindo novas informações de Harvest Moon Seed of Memories, eu posso trazer pra vocês. Basta você deixar no comentário que você quer que isso aconteça e eu trago se sair um gameplay, informação de personagens e por aí vai. Que esse jogo vai ser louco, velho. Depois que a Natsumi publicou esse tweet no Twitter, muita gente começou: publicou um tweet no Twitter? Ah, vá, sério? Achei que ela tinha publicado um tweet no Facebook, ô seu gênio. Você é burro. Me bombardearam muito de mensagem depois que ela publicou o tweet. Não, cara, nossa, velho, esse jogo vai ser muito foda, velho. E é isso que eu queria dizer pra vocês, povo. Se possível, deixe o seu gostei embaixo, deixe seu comentário sobre se você tá ou não empolgado. Vai ser um Harvest Moon pra PC, pra Wii U, uma coisa completamente nova. Vai ser sensacional, na minha opinião. Não tenho muita informação, mas a expectativa tá lá na lua, entendeu? Harvest Moon, expectativa na lua. Cala a boca, viado! Então deixa o seu comentário dizendo qual a sua opinião, o que você acha que vai ter nesse jogo, quais as funções, qual a cidade. Você acha que eles vão reviver um pouco mais da nostalgia do Back to Nature ou do Friends of Mineral Town? E por aí vai, deixe sua sugestão nos comentários do que você pensa que será Harvest Moon Seed of Memories. E claro, eu espero contar com o seu gostei embaixo, que ajudaria muito, mas muito mesmo. A sua avaliação positiva me deixaria muito feliz e também me deixaria entender que vocês ainda querem ver muito Harvest Moon no canal. Então muito obrigado mesmo pela sua participação aqui no Você Se Lembra, lá no Heitor Games também. Vocês são cheirosos e lindos. Obrigado mesmo, povo, por todo o apoio todos os dias que vocês dão ao canal. Valeu mesmo de coração. E é isso, um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado.